Quantas famílias ainda procuram seu próprio marido? A polícia do Rio é a que mais mata no mundo. Em 2013, foram mais de 1000 civis, muitos jovens e negros. A violência doméstica contra a mulher ainda é alarmante. É preciso cumprir a Lei Maria da Penha, desmilitarizar e qualificar a polícia, manter as UPPs, mas reavaliar e ampliar para outras cidades. Chega de violência. Queremos paz. PCdoB e do Rio. Para fazer diferente.